Oi. Você pode ficar assim pra sempre, Lara? Deixa eu quieta, vai, Pero. Depois a gente conversa. As flores da tia morreram. Morreram? Se ao menos você tivesse me deixado cuidar delas. Foi melhor assim. Joga elas fora. Eu joguei. Deixei salvar pra plantar outra coisa qualquer. Por favor, tira todos os porta-retratos. Eu não quero memórias. Lara, eu respeito seu luto, mas a tia não gostaria disso. Você não tinha... Eu não entendo. Tia, você voltou. O coração que um dia para de bater não é o mesmo coração que sente o amor. Não há razão para chorar.